O livro de hoje é Restaurante Animal, texto de Blandina Franco, ilustrações José Carlos Lolo. Pensei em seguir a carreira veterinária, mas eu gosto mesmo é de culinária, então vou abrir um restaurante para todo tipo de bicho interessante. Repete o cachorro gordo, traz logo um osso, senão eu mordo. Miau, grrr, ron, ron. Um peixe fresco, por favor, senhor garçom. Glup, glup, glup. O peixe não para de fazer. É que ele está com fome. Quer uma minhoca para comer. Bzzz, zoa o besouro. Quero um cocô, mas com talher de ouro. O macaco não para de pular, pega sua banana e vai pular no outro lugar. O elefante balança a tromba perto de mim. Eu saio correndo para buscar o amendoim. A baleia com este tamanhão não come um crio, come um montão. O sapo eu acho divertido, come um mosquito que zune no meu ouvido. A avestruz, para ajudar a digestão, come pedras, qualquer uma, até zircão. O morcego, que de mal tem fama, adora as jabuticabas caídas na grama. A vaca gosta de pastar bem tranquila, nem se incomoda em esperar na fila. O leão, todo mundo sabe como é, ninguém tem coragem de atrasar o seu filé. Já a pulga, que não causa nenhum medo, vem aqui só para picar meu dedo. O coelho, que é fofo e dentuço, come cenouras até ficar com soluço. O tatu gosta de larvas, isso é nojento. Servir sua mesa, eu não aguento. Coco, cocô, a galinha já entra cacarejando. Joga milho para eu sair ciscando. O tamanduá, para encher a barriga, lambe do chão toda e qualquer formiga. Folhas de acácia, a girafa come sem parar. Por causa dela, construiu um segundo andar. Os pombos comem de tudo e nunca esquecem a etiqueta. Quando vão embora, sempre deixam uma gorjeta.